Rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso segundo com a série de Nosso Zoológico. E bem, galera, eu falei pra vocês que eu ia trazer alguns inscritos pra, aqui pra série, né? Mas, infelizmente, eles não tinham o Minecraft original pra vir aqui jogar comigo e tudo mais. Mas eles estão em call comigo, então se apresentem um por um aí. Vai, vai, primeira Ana, vai. Oi. Tá com vergonha, Ana? Não. E o Lucas, fala aí, Lucas. Oi, galerinha. E aí, beleza? E bom, eles não tiveram como entrar, pessoal. Por isso eu falei, tipo, ah, vamos ficar. Eles conversam comigo em call. Aí eles vão falando o que eu faço, o que eu não faço aqui no segundo episódio, entendeu? Então, é nóis, galera. Se vocês querem participar, me sigam lá no Twitter. Porque como que vocês participaram, Ana? Como que você conseguiu participar aqui, Aninha? Eu tava lá no Twitter, louca, esperando você fazer a pergunta, aí na cagada eu consegui ser a segunda. E ela conseguiu ser a segunda a acertar, pessoal. Então, fiquem ligados lá no Twitter, beleza? E é nóis. Bom, lembrando que vamos ter mais 3 vídeos aí no canal hoje. 11h30, 1h30, 5h30 e 7h30 da noite. E é nóis. Mas beleza, então, Ana e Lucas, o que eu faço aqui no negócio? O que vocês querem que eu faça? Não sei, pode minerar um pouquinho. Minerar? Você acha que eu tô muito fraco ainda? É. Você acha que eu tô meio pobre ainda, Ana? Você acha isso? É. E você, Lucas, o que você acha que eu devo fazer? Pera aí, rapidinho. O que é que tu fazer? Eu quero que tu faça um zoológico. Um zoológico? Então, esse é o objetivo da série, entendeu? Que vai ser ao longo dos episódios e tudo mais. Mas beleza, então eu vou fazer o que a Ana pediu pra mim aqui. Que vai ser... Então eu vou fazer o que a Ana pediu, pessoal, que é dar uma minerada. Eu infelizmente não tenho muita coisa ainda, Ana. Ana, eu quero minério. Ana, não, você não precisa ter vergonha, Ana. Você pode falar com a gente normalmente, Ana. Você tá com vergonha? Um pouco. Quantos anos você tem, Ana? 10. 10 anos, você gosta do... Ela é MFC, galera, sim, ela é MFC. Qual que é o seu user, Ana, que eu vou falar pra eles seguirem lá? É, @wolfmylife. Ah, oh, que fofa. Então siga Ana lá, galera, vai estar aqui na descrição, beleza? Então siga Ana lá, que ela tá sempre lá no Twitter. Ela é uma das pessoas mais ativas que eu tenho lá no Twitter. Então segue ela lá, que é nóis. Ai, Deus, eu vi aqui! Meu Deus do céu. Tá, eu preciso pegar um pouco de iron, pessoal. E também preciso pegar um pouco de ouro, Ana, pra mim começar a domesticar alguns bichos. Porque eu não tenho nada de ouro e tem um creeper na minha frente, Ana. Ai, tem um creeper na minha frente. Tá, o Lucas tá mutado, galera, porque tá com alguns problemas na casa dele. Não sei, os pais dele estão falando lá. E eu entendo. Ah, eu tô creeper aqui. Você viu o susto que eu tomei no... E aí, Lucas? Vocês viram o susto que eu tomei no último episódio? Eu vi, eu morri. Eu vi. Mano, eu tomei um puta de um susto, velho, juro. Eu quase me borrei. Mas beleza. Ana, não tô achando nada de bom, Ana. Eu não tô achando nada de bom. Nada, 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 nada. Nenhum ferrinho sequer, Ana. E qual é a sua dica que você me dá, Ana? Você quer. Você é muito boa no Minecraft, né, Ana? Mais ou menos. Bem mais ou menos? Tá, eu vou matar esse zumbizão aqui. Tá, eu não tô achando nada, não tô achando nada, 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 nem um ferrinho, nada. Já foi melhor, hein, Napa? Você já foi melhor. Caraca. Eu assisto os vídeos do Luiz e ele diz que sempre debaixo de caverna tem caverna. É, então, sempre tem mesmo. Mas eu tô aqui numa caverna e não tem nada. Eu quero domesticar um leãozão, Ana. Opa, achei ferrinho. Tá melhorando as coisas, o jogo tá virando. Ih, acabou minha espada, morreu, Ana, morreu. A minha espada acabou. Eu preciso achar ferro, Ana, porque aqui no Mock Raiders, se você sabe, você tem que pegar ouro pra fazer o medalhão, sabe? Pra dar pro... É, sim, eu conheço. Pro leão. Então vou tentar achar um pouco de ouro aqui, tu achei mais ferro. Tampa, sai fora, lava. Sai, eu odeio lava, sabia, Ana? Eu também. Eu odeio lava. Pode falar, Ana, comigo, não precisa ter vergonha não, Ana, vai, vamos conversar, Ana, vamos conversar, vai, vai. Vai, você tá com vergonha do que, Ana?
Não precisa ter vergonha, vai, não precisa ter vergonha. Aqui, galera, quando vocês vierem, pode vir loucão, pode falar, pode, sei lá, até me xingar se você quiser. Mas, não, me xinga não, porque no canal não xinga, né, Ana? Eu sabe? Não quero xingar. Por nem que dia. Você não quer me xingar? Nossa. Ah, porque você não merece. Eu achei um pouquinho mais de ferro aqui. Ó, tamo começando a ficar bem, galera. Daqui a pouco a gente vai ficar full iron e tudo mais. Só tenho medo aqui, Ana, de fazer a nossa casa e vir aquele ogro gigantesco. Sabe, no o ogro da tetinha? Sabe o ogro da tetinha? É... Nossa, eu odeio aquele... Ele ficava destruindo a igreja. Nossa, eu odiava aquilo lá. Eu odiava, o Lucas caiu, mas tudo bem. Bom, vamos continuar aqui. Ana, eu não tô achando ouro, tô ficando bolado. Eu tô ficando bolado porque eu quero... Eu quero... Ai, ai, quase morri, Ana. Não. Quase morri. Quase morri. Eu queria que eles estivessem aqui jogando comigo, pessoal. Então, quem tiver um Minecraft original, não sei... É, comenta também, porque... Às vezes também é legal que tá jogando. Você não quer tá jogando aqui, Ana, se tivesse Minecraft original? Claro. Ah, eu caí no bait do Ronaldinho 10 aqui, Ana. Sabe foi dibrado. Que, sabe o que é o bait do Ronaldinho 10, Ana? Uhum. Você sabe dibrar, Ana? Não. Você não sabe dibrar, você tem que saber dibrar, Ana. Tá, eu não achei ouro, Ana. Eu tô bem triste por causa disso, sabia? É. Eu tô bem triste, mas eu achei bastante ferro. Dá pra ficar full iron quase já aqui. Beleza. E ficando iron... Esqueleto, esqueleto, me respeita, por favor. Você também, Creeper. Tá, não me matou. Eu acho que ela não tá acostumada com um idiota gritando aqui, né? É bom, como eu vejo seus vídeos, eu tô, né? Mas beleza. Bom, galera, eu vou sair daqui dessa caverna, porque eu não achei muita coisa. Essa caverna podia ser melhor, podia ser melhor, né? Podia ser mais rica, né, Ana? Podia ser mais... Daquele jeito, né? Mas, infelizmente, não tinha nada. Beleza. Vou embora daqui. Eu precisava achar ouro. Eu quero ouro. Eu quero um leão, Ana. Ana, que nome você daria pra um leãozão? É... Simba. Simba? Do Rei Leão. Tá, eu vou subir, então, lá pra cima, que eu vou pegar algum primeiro bichinho. Tem alguns bichos, Ana, tipo, como um coelho... Como passarinho, por exemplo, que é muito fácil de se pegar, sabe? Tipo, não precisa de muita coisa, não precisa de minério, nada. Então você vai escolher, que a gente vai pegar um passarinho, um coelho, o que você quer que a gente pegue? Eu quero um coelho. Você quer um coelho? Oi, ah, não fala coelho. Última vez que eu... Não sei se você viu, Ana. Eu dei um beijo no coelho, você viu isso? Não. Você não viu? Galera. Infelizmente, eu dei um beijinho no coelho, pessoal. Ah, sim. Você viu? Eu vi. De brado, Ana. É. Tá, eu vou pegar esse ferrinho aqui e já vou subir lá pra pegar um pouco de... E pegar o coelho da Ana. Já vai pensando num nome aí, Ana. E você também, Lucas, tá ouvindo ainda? Lucas, sei que você tá mutado, mas tá ouvindo ainda? Lucas, você quer que eu pegar um passarinho pra você, tá? Você vai ter que pensar no nome também, beleza? Então tá, eu vou me matar aqui, porque eu acho que tá com Game Rule, né? Por favor, esteja com Game Rule ativado, que senão eu tô ferrado. Bom, galera, já estou aqui em cima, então vamos lá. Você quer um coelho, né, Ana? Um coelho, né? Oi, coelho. Oi, tem um ratinho, não pode ser um rato não, Ana? Não, credo. Por que você tem medo de rato, Ana? Ó, achei um coelho, achei um coelho. Vem cá, coelho, vem cá, coelho. Ih, peguei. Que nome, Ana? Vai, Ana, vai, nomezão. É... Vai, Ana, vai, Ana. É... Café. Por que café? Sei lá, não sou criativa. Café. Oh, tô com cafezão aqui na cabeça. Vou pegar esse outro aqui também pra mim, vai. Vai, outro nome, Ana, vai, um, dois. É... Leite. Leite? Eu gosto de café. Você chupa leite, Ana? Sim. Beleza, então. Então a gente já tem dois coelhos. Eu vou deixar ele mais ou menos. Eu vou tentar prender eles. Porque eu não quero perder eles, não. Cadê? Aqui. Café. Vem cá, café. Eu amo café, sabia, Ana? Eu também. Eu amo café. Tá, o café tá preso. O café tá preso. Fica preso aí, café.
Porque o café tá preso. Agora, cadê o leite? Cadê o... Ixi, o leite vai ser complicado prender ele, hein? Ele tá pulando como um coelho normal, mas beleza. Bom, agora eu tenho que pegar um passarinho para o Lucas, sim. E galera, todo o pessoal que vier aqui participar da série, eles vão pegar alguns animais. Eu vou fazer em offline depois uma casinha para Ana e pro Lucas aqui, né? Você sabe que eu construo mal, né? Vocês estão ligados já, né? Não, pior cês, do que eu nunca. Vocês estão ligados que eu construo mal, né? Então, mas eu vou tentar fazer o meu melhor, tá, Ana? Eu prometo. Oh, tem um leãozão ali, Ana. Tem um leãozão ali, Ana. Cadê o filhotinho dele? Ai, é tudo coelho, Ana. Ai, eu quero um... Ai, eu queria um coisão grande. Eu quero uma tigresa. Mano, eu juro, eu quero muito um tigre. Eu quero muito esse tigrão, mas beleza. Eu preciso pegar um passarinho pro Lucas, né? Tá, tem que achar um passarinho. Passarinho! Ana, grita passarinha pra ele vir, vai. Não. Grita ele. Eu não gosto de gritar. Por que você não gosta de gritar? Gritar. Eu gosto, sabe? Porque tem bebê na minha casa. Dormindo. Ah, aqui também tem, Ana. Eu posso gritar. Aqui está. Mas beleza. Bom, eu tenho que achar um passarinho pro Lucas. Eu não tô achando, velho. Lucas, eu não tô achando um passarinho pra você, Lucas. Lucas, você manja de Mock Creators ou não? Muito não. Eu ia perguntar como que domestica um gambá, mas nem eu sei como que domestica esse negócio. Se alguém puder deixar aí nos comentários também, qual coisa domestica, tipo assim, o que domestica um pavão, por exemplo? Deixa aí nos comentários, sabe? Porque daí vai me ajudar pra caramba. Tá, galera, então eu vou procurar aqui uma ave pro Lucas, um passarinho e eu já volto. Bom, pessoal, eu achei dois passarinhos aqui. Vamos lá, vem cá, maldito, vem cá, maldito. Domestica e não é com semente, não? Olha o passarinho. Você vem cá. Lucas, como que domestica esse passarinho? Ele comeu. Comeu! Boa! Lucas, como que é o nome do passarinho? Passarinho é azul. Blue vai ser o nome dele? É. Blue. Tem um vermelho. Você quer pegar o vermelho também pra você, Lucas? É, pega aí. Blue e red. Blue e red. Cadê o passarinho vermelho? Cadê ele? Ih, o Red vazou, Lucas. Queria falar pra você, não. Ih, tá ali. Aqui ele. Ai, aqui. Calma. Come. Comeu. Ai, tem que tacar a mão vazia, eu acho. Ai, caraca, ele não quer comer, Lucas. Tô ficando bravo. Comeu. Red, Lucas. Oi. Red. Red, beleza. Então, galera, a gente pegou dois animais pra cada um aqui que vai estar no nosso zoológico futuramente. Quando ele começar a se estruturar, né, colocar as grades e tudo mais, vai ficar um negócio muito bacana. Então, vocês querem mais depois dessa série? O que tem que fazer, Ana? Deixa o like, né? Você deixa o like em todos os vídeos, Ana? Óbvio. Então faça que nem a Ana, pessoal. E deixem um like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Vamos ter vídeos às 1h30, às 5h30 e às 7h30 da noite. Então fiquem ligados aqui no canal. Às 7h30 vai ter um vídeo tão engraçado com o Michael que a gente gravou ontem, uma tag. Que, mano, vocês vão... Ana, ficou muito engraçado, Ana, você não tá ligado. Você vai ter que vir ver, Ana, 7h30. Você vai estar aqui, né, Ana, 7h30. Claro. Então eu conto com vocês aí embaixo. E também o Twitter dos dois vai estar na descrição. O Lucas é FC meu e do Edu. E a Ana é minha FC. Então sigam eles lá, que também é muito importante, beleza? E é nóis. Alguém mais quer falar alguma coisa? Lucas, Ana, querem falar alguma coisa? Eu quero. O que você quer falar? Eu quero falar que é para deixar o like nesse vídeo, esse não é favorito. E seguir a gente no Twitter. Isso aí. E você, Ana, quer falar alguma coisa? Não. Ela tá com vergonha, tadinha. Mas é isso aí, galera. O meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat estão todos na descrição, beleza? E é nóis, galera. Então é isso aí. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Um beijo pra vocês, um abraço e fui! Tchau!